nós estamos aqui, ó, sem brincadeira aqui, ó, é que não dá pra mostrar. 140 quilômetros correndo nessa. 140 aqui marcando aqui, ó. Nem parece que a gente tá andando. A estrada tá novinha, né, ó. Você anda aqui 140, 150, então parece que nem tá andando. Ah, retona, lá retona assim, ó. KM61. Bora que bora. Rapaz, eu tô olhando daqui. Eu não sei se a M20 tá captando essas imagens, não. Mas tem umas montanhas aqui pra frente, aqui, cheio de torres, aquelas torres eólicas. Mas tem centenas delas. Olha a quantidade. Refúgio. É muita torre eólica. Lá em cima no, na montanha, lá no monte, no morro. Ou será um monteiro? Ajuda demais, ajuda muito mesmo.
continuar me ajudando aí, pai, continuar me alegrando na BR aqui, junto com a minha esposa, fazendo esses vídeos e tudo, senta o dedo no like aí, curte nossos vídeos. E a gente vai ficar agradecido demais aí, né? Primeiro, e outra coisa, em primeiro lugar, é tudo Deus que prepara na nossa vida. É Deus na sua bondade, infinita bondade e misericórdia, porque também se não fosse a bondade e misericórdia de Deus, nós não estaríamos aqui. Com certeza não estaríamos aqui. Tudo é a bondade e misericórdia de Deus. Porque minha esposa tem passado muito enferma, né? E eu achei até que eu não ia conseguir, ela não ia conseguir fazer essa viagem, mas graças a Deus aqui a cada dia que passa ela tá melhorando. A BR tá melhorando. Aí as imagens aí das torres eólicas, acho que agora ela tá captando já, né? As torres eólicas. Então, e aí nós estamos se alegrando aqui na BR aqui, né? E até o carro também, meu carro, o pessoal criado do grupo aí dos Gardeiros na BR, e aí acompanhou aí a luta que eu passei com o meu carro aqui. Probleminha aí, que eu não vou nem falar o que que é, tava dando aí, e o Rony lá. Outro cara que, meu, considerando ele, além de ser o mecânico do Heleno, agora a gente se tornou amigo, né? Somos amigos. Porque tem coisas aí que tá, a gente tem tratado como amigo, né? Nem como eu como cliente dele, e ele como, entendeu, prestador de serviço meu. É como amigo mesmo, a gente tem conversado, entendeu? E aí, ele conversando comigo como amigo, ele falou, ó, cê, o problema pode ser, né? A gente pode fazer isso, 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 isso. Né? Aí você pode perguntar pra mim, Brito, você faria isso no meu carro? O Brito poderia perguntar pra mim, ele falando comigo. Ô Brito, mas poderia perguntar pro Rony. Mas ô Rony, você faria isso no seu carro? Faria. Então, eu fui no conselho dele, aí autorizei ele fazer o serviço. Inclusive ele não me cobrou nada a fazer. E aí resolveu o problema do meu carro. Tô aqui, ó. Graças a Deus, né? Já testei, ó, já tentei dar umas pedaladas legal e graças a Deus normalizou. E ele tá bem aqui. Beleza aí, pessoal? Então é isso aí, a gente vai trocando essas ideias. Fiquei bastante meses aí sem postar nenhum vídeo no canal, porque não tinha conteúdo, né? Meus conteúdos é aqui, ó, que eu faço. A estrada, né? A BR. Eu não tinha conteúdo. Então como que eu vou postar vídeo? Eu vou postar vídeo, tem que ter um vídeo. Quando eu ficar postando vídeo pra postar, tem que... Não tem. Os conteúdos, meus conteúdos é esse aqui, ó. Mostrar minha alegria na BR, mostrar, né? Dar informação de alguma coisa, alguma dica, né? E falar como que, né? Até tenho falado aí com, né? Os amigos, irmãos e tudo, que tem esposa aí que tem medo de viajar com seus esposos, né? De carro. E às vezes tem até os pessoal também, os próprios homens têm medo de viajar de carro, não quer, né? Eu entendo, né? E compreendo cada um, né? Mas eu vou falar, pelo menos eu, pra mim isso aqui, ó, viajar de avião no Brasil, dentro do Brasil, não. É de carro mesmo, aqui, ó. Sentindo o calor do Nordeste, sentindo a pegada aqui da BR, as adrenalina, passando nos lugares, curtindo, conversando com pessoas, dando risada, né? É isso aqui, meu amigo. Isso aqui é vida, isso aqui que é viver, entendeu? E eu tô gravando, e a câmera tá filmando. Por isso que eu comprei cartão. Coloquei cartão com giga aí, ó, dá com madeira aí. Pra não faltar, que é pra mim não passar perrengue com o negócio de memória de cartão aí. Mas aí eu vou dar um corte agora. Vou me concentrar aqui nos trabalhos da BR. E vou dar uma. Opa, tá tudo sigibale aqui. Vou dar uma pedalada. Vou dar uma pedalada maior aqui, viu? Beleza? Abraço aí, pessoal. Fui!